imagem está mostrando um bruxismo de De rangimento, ranger, porque né? aí você tem o desgaste, você vai perdendo as pontas dos dentes, eles vão ficando todos retos. Gente, fica só um toquinho ali, É olha. pena um paciente chegar a esse ponto de muito desgaste sem tomar nenhuma providência, É sem verdade. procurar um profissional da área odontológica para encaminhá-lo ou para tentar minimizar essa sequência de Porque desgaste. para ele chegar num ponto desse, imagine quanto sofrimento ele já não passou, É, com né? certeza ele deve ter passado algumas manhãs com dor na musculatura, porque além do apertamento, que você pode fazer ou o bruxismo com rangimento, então ocorre aquele desgaste que você viu ali, ou só o apertamento. Então, nós pensamos, e até o leigo, né, quer dizer, quem não tem o entendimento, que o ranger do dente vai causar mais dano, causar dano ao dente, porém, se você conseguir a diagnosticar no início, você preserva a estrutura, porque você pode instalar aparelhos para evitar o desgaste. Agora, o bruxismo de apertamento, aquele que o cliente fica à noite apertando, Eu tenho, e aí a gente acorda. com a musculatura Nossa, dolorida. é Então horrível. você tem uma manhã ruim, porque pode estar com Dor, e dá musculatura dor do. de cabeça, né? Já começa aquela dor toda aqui, vai E subindo, e aí. esse. É, e esse apertamento não é tão fácil de diagnosticar porque você não vê o É desgaste. verdade. Então nós temos que, num bate-papo com o cliente, além do exame intraoral, vendo se há muito desgaste ou vendo se está ocorrendo lesão em algum tecido gengival, algum tecido da estrutura que suporta o dente, pelo apertamento, mas isso o cliente também transfere a nós. Ele vem com a informação: olha, eu me pego apertando. Quantos profissionais hoje que tratam principalmente na área de computação estão ali na frente do computador, Não parece estar jogando percebe. É videogame. verdade, Uma aquela criança já tensão, né? começa no videogame É ali. Eu vi minha verdade. filha onde tá, tomba o aparelhinho, que ela está fazendo um joguinho do Mario, é coisa nova para ela, mas eu comecei a perceber que Ela fica fica com a fazendo força boca com os baixos fechadinha. e com a boca. Essa é uma dica interessante, prestar atenção nas crianças, Como né? é que estão evoluindo? Porque a criança, Lenise, a criança, ela, na fase de troca dos dentes, quer dizer, dos 6 até os 12 anos, ela tem uma tendência, até um pouquinho antes de começar a trocar os dentes, de ranger um pouco o dente. É natural? É praticamente natural. Ocorre com bastante frequência, porque ela está trocando os dentes e ocorre não tem um equilíbrio oclusal. Então vai. Isso ocorre um pouco de desgaste, mas isso é para cessar após os 10 anos, 11 anos, porque aí a dentição está completa e ela vai passar a ter um equilíbrio. Entendi. Então eu fui abordado ao entrar aqui, logo que você deu aquela dica de ranger Isso. dente, minha filha, meu filho está rangendo com 11 anos. Olha só. Então, com 11 anos ainda não cessou o processo que pode ter começado na hora da troca, então agora ele já está tendo estabilidade. Hoje as crianças estão trocando o dente um pouquinho. Acaba antes a troca dos dentes. Então, antes dos 12 anos, às vezes a criança já está com Já tá. dentição É mais completa. rápido, né? Está mais rápida. Então, se a criança continua com o ranger do dente, é melhor você procurar um profissional da sua confiança, vai lá e vê se ele está diagnosticando alguma coisa, ou então já instala uma plaquinha para tentar estabilizar isso, controlar esse ranger. Muito. Ali vocês estão vendo uma placa, né? Ó, você falou em tratamento. Isso. Uma forma de tratamento, quer dizer, de minimizar os danos pelo rangimento é instalar placas de acrílicos. Você falou silicone, mas existe uma placa de silicone que é usada comumente aí, mas aqui funciona mais, É aqui é acrílico. mais recomendado, é uma placa de acrílico. A de silicone também ajuda, porque tudo que você instalar na boca para como se fosse para melhorar ou atrapalha, muda a memória motora. Já sente uma É, dificuldade em ranger. sente uma diferença na boca, não é isso a dificuldade. Sente que mudou alguma coisa, ou só de abrir o espaço, está vendo lá? Nós estamos com um Tá bom. espaço grande entre os dentes. Diminui o atrito, né? Abre o espaço, relaxa a musculatura. Além de desgastar a placa com o movimento, mas relaxa a musculatura. Aquelas plaquinhas para o sono, para o ronco, ela aumenta, muda a posição da mandíbula. Por Quando você isso instala a que placa, diminui. por isso que diminui o ronco. Aqui no caso, nós estamos aumentando um pouquinho a altura. Olha, nunca tinha visto assim, É então. a placa pode ser grossa, aumentando um pouco a altura. Então a interferência, mas deixando todos os dentes com contato, faz com que a memória
desequilibra aquela coisa ruim do bruxismo, então dá uma amenizada. E aí com o tempo vai mudando? Com o tempo, o que pode acontecer no paciente usar a placa por um tempo e depois se ir retirando a placa. Aos pouquinhos. É. E também uma forma de tratamento, né, não só a placa, é se está com muito rangimento, é a orientação. Você tem que conscientizar o cliente, o paciente, que ele, se precisar, vai procurar um auxílio, porque ele está com muita ansiedade, um psiquiatra, um psicólogo, porque não é uma, é multifatorial. E o atendimento é multidisciplinar, né? O atendimento então... multidisciplinar não vai envolver só o meu diagnóstico, o diagnóstico dos dentistas que dominam a área, como também, se precisar, uma pessoa que entenda da área do sono, isso, fazer um diagnóstico do sono do paciente, e também um psiquiatra ou um psicólogo, né? Isso tudo para amenizar. Porque, às vezes, ele tomando medicação, também tem clientes que tomam medicação para antidepressivos. É. O antidepressivo, às vezes, induz ao paciente, já tem uma propensão, o antidepressivo faz ele começar a ter o bruxismo. Nós temos lá o acupunturista, isso, a fisioterapeuta para tentar fazer relaxamento, acupunturista, uma medicina milenar, uma tradicional chinesa, que faz o quê? Ela vem somar num tratamento. Todo mundo já sabe que a acupuntura traz relaxamento. Diminui a dor. Equilibra o organismo então, todo, que, né? O que o bruxismo faz? Pode causar dor com apertamento, você está estressado. Então, gastar muito seus dentes. Então, veja aí uma pessoa, por exemplo, de 40 anos, que está numa situação assim. Se ela tivesse tomado os cuidados aos 20, quando começou a diagnosticar muitos desgastes, a ponta dos caninos começaram a gastar, então ela poderia estar usando placa. Então você veja que os caninos estão gastos, ali na fotografia de cima ela está com o dente gasto, embaixo ela está usando uma placa que está aumentando a boca, devolvendo o formato, ele faz a função da outra, porém estão colocando aumentos nos dentes, estão usando uma placa que já sentiu quanto vai melhorar, para ver se ela diminui o bruxismo, para depois aumentar os dentes com o material restaurador. Porque o dente está com gastos, então ela encaixa uma placa, e essa placa fica por um tempo, um mês, dois, ela bem orientada, de ver se diminui o bruxismo, aí depois, se ela necessitar o aumento do dente com material restaurador, aí você substitui a placa por coroas de algum material restaurador. Vocês podem achar até que os dentes estão grandes, os dentes da frente, mas eram maiores. Olha como lá os dentes posteriores da parte inferior estão todos gastos, quebrando, fraturando, porque isso é um bruxismo de rangimento. E ele começa a desgastar os dentes. Então, tanto no inferior como no superior. Olha lá, os dentes de trás como os da frente estão começando a ficar retos. Então, esse paciente vai diminuindo a altura da face. Olha o dente como ficou todo, o molar, por exemplo, inferior, todo gasto, parecendo que ele já quer quebrar algum pedaço, aquilo que você vê bem amarelo em cima são restaurações ou a parte interna do dente que já está exposta. Já começa a aparecer, é isso? Já gastou esmalte, já está exposta. Então, esse paciente provavelmente já teve essa quantidade que vocês estão vendo entre o arco superior e o inferior de desgaste. Ele já gastou tudo isso. Nós chegamos a essa conclusão naquele espaço. E aí, o dente já está restabelecido com coroas ou com próteses, todos os dentes do fundo e os dentes anteriores, superiores. Muda, olha que coisa, gente. Onde os dentes estavam desgastados, agora estão com próteses, né? Meu restabelecendo Deus. O formato do dente. A palavra certa é mais uma reabilitação, né? É. Olha lá ele antes, com bastante desgaste. Olha. O serviço, as próteses, são só nos dentes posteriores aí. Os inferiores continuam mesmos. Foram mexidos nos superiores. Por quê? Não deu mais para tratar com outra coisa. Ele teve desgaste, quer ter uma vida social mais apresentável, trabalha em atividades que expõem o sorriso e deixou se envolver por um bruxismo por muitos anos. Então, o tratamento é com material restaurador. E, na verdade, olha, com essa mudança, aumenta a autoestima dele e ele vai passar a se preocupar mais com a higiene, com prestar atenção se está forçando o dente, passar a usar a placa diariamente, porque você faz um serviço desse e instala uma placa.
Ele tem que continuar usando a placa. Eu não posso confiar no que ele fala, eu não vou ranger mais. O hábito é muito forte. O material que ele está levando, são de porcelanas, elas também gastam, quer dizer, podem quebrar. Elas são duras, mas ele tem que usar, continuar usando a placa até sentir que realmente cessar o bruxismo. Não quer dizer que substituindo o dente vai cessar o bruxismo. É, porque o hábito, né, aquele ele hábito pode é manter. Muito forte. Existem alguns pacientes que por medicação, tomar medicação e por hábitos parafuncionais, que é aí que você fala hábito, eles começam a roer só os dentes da frente. Então esse jovem que estava aí, ele tinha os 6 anteriores bem gastos. Pode reparar que o canino já está bem gasto. Os 6 dentes da frente, superiores, bem gastos. Então, você não tem outra saída senão repor os dentes com material restaurador, uma corosa. Olha! Aí, repara, de canino para frente, ele restaurou. Os outros não estavam tão gastos. Porque esse é um hábito parafuncional e esse paciente estava associado à medicação. Usando muito antidepressivo, para não ter muita ansiedade, problemas com família. E aí, né? Então, era característico os dentes. E aí fazia, como a gente fala, cacuete, né? É. Range dente para frente. Aí vira você... quase que um toque, né? É, aquela coisa compulsiva, toque, compulsiva. E aí ele restabelece os dentes anteriores. Que lindo que ficou. Só montou os dentes anteriores e, é lógico, ele sai acompanhado de placa. Para proteger o serviço e para evitar que continue com esse toque aí, causando, lesando também essas próteses que foram instaladas. Quando nós estávamos falando do assunto, na época que nós montamos o caso do Gil, nós estávamos falando de coroas. Mas, na verdade, ele passou por umas dificuldades também de tensão e houve muito desgaste. É. Ele tinha um apertamento, ele comentava e um rangido. E às vezes até pelo trabalho, ele é muito agitado, vai de um lado para o outro. Você vê o tipo da pessoa. É, pessoa agitada, tensa, que ligeira, né? É. Começa a ter, pode desenvolver, né? Então aí ele tinha bastante desgaste nos dentes. Ela não mostrava nada no sorriso, nós fizemos uma proposta para ele de instalar uma plaquinha, logo como ele tinha os dentes, além de muito desgaste, ele tinha janelinha entre eles. É verdade, olha. Né? Então essa janelinha nós removemos também. Aí ele instalou uma placa. Aquela plaquinha que ele vai testando. É, para uma plaquinha para ficar ali um mês, dois, essa placa vai evitar que aquele gasto continue rangendo o dente dele. Mas não vai tirar o bruxismo, ele pode diminuir o hábito usando a placa. Nós estamos aumentando a altura do que ele já desgastou. Aí, decorrido algum tempinho, como ele ficou com a placa, começamos a verificar que já dá para fazer o trabalho. Aí ele confeccionou, acho que 13 próteses, 13 coroas instaladas no arco superior. O inferior não foi mexido. E aí nós temos como ele ficou, né? Que ele estava ali embaixo com as... Olha, eu lembro que na época foi uma sensação. Nós fizemos um caso ao vivo. Ficou muito lindo. E hoje, quando eu estava separando algum caso para trazer, eu vi lá. O Gil foi em fevereiro de 2007, estamos com a data lá em cima, que ele fez o tratamento. E hoje, ele por coincidência, ele estava lá às 9 horas da manhã, sério? Levando a Tatiana. Essa foto é de hoje, 4 anos depois. Ele relata que nem não usa a placa, porque ele acha que ele não está fazendo apertamento nem rangendo. Ele sente, mas ele deveria continuar usando a placa. Mas então hoje até é bom, porque vai um recadinho para ele, porque não pode perder esse sorriso lindo. Não, ele está com um sorriso que foi colocado há 4 anos atrás, sem nenhuma sensibilidade. E ele com certeza parou de fazer o bruxismo, coincidiu com o tratamento, porque nem sempre coincide, porque... Ele não está usando a placa, poderia haver migração de dente, entendeu? O trabalho tem 4 anos que está na boca, então poderia acontecer alguma mudança. Gente, mas que surpresa boa, não sabia não disso. Hoje a Tatiana, a esposa do Gil, esteve lá para atender, fazer um tratamento com a minha esposa. E aí eu falei, ô Gil, vem aqui. Vamos fazer uma fotinha aqui de como você estava, tirando umas fotos, ele é fotogênico. Ele é uma Muito obrigado, graça, viu, Ju, pela gentileza hoje de novo. Nossa, e foi um sucesso tão grande essa transformação, porque ele é muito conhecido, muito carismático. Então, o sorriso dele que já era, né, aquela simpatia toda, ficou um espetáculo. E ele ficou muito feliz. Ficou, é por ele... isso que eu tô... Aquilo que a gente falou aqui no começo, muda o astral da pessoa. Ele valoriza o tempo inteiro esse dente, ainda mais se expondo o sorriso. O bruxismo, tanto apertamento como ranger de dente, não tem remédio ainda. É, não tem.
Então hoje eles estão em muita discussão, não tem remédio. Nós podemos amenizar controlando com as placas, orientação. Acompanhamento então, mesmo. E ter uma vida boa, né? É. Que aí você praticamente evita o bruxismo.